única mulher. Nova temporada. Vai ser um estrondo. Tu sabes melhor que ninguém que o padrinho não perdoou uma traição. Tu sabes, não é? António não podia ter feito uma coisa destas. Ela é a única que pode desmascarar o António Sena. Claro. Qual é a dúvida? Eu quero o António Sena na cadeia. Achas que alguém de fora encomendou a morte do Venâncio? É melhor despacharmos o preto, senão nós é que nos lixamos. É só dizeres quando. A Única Mulher, segunda temporada. Hoje à noite, na TVI.